Florian e Stacy. Eu tô tão ansiosa. E aí, tudo bem? Ai, ficou incrível. O Johnny já chegou? Não, não chegou, não. Ah, tudo bem, beleza. A gente vai ajeitar umas coisas. É, hoje é a festa de lançamento da nova parceria entre a House of Eleven e a Impossible Kicks. Estamos bem animados de finalmente botar os produtos nas lojas físicas depois de vender online por tanto tempo. Mas eu também tô muito nervosa. As pessoas têm que não só aparecer, mas têm que comprar também. Vamos botar uma coisa chamativa que pega esse, vamos botar naquele manequim ali, ó. Pode me ajudar? Posso. Como é que eu faço isso? Ah, tem que tirar o braço dele, ó. Oh. Ah. Tá bom, é. Viu, viu? Eu lembro dos meus dias em Los Angeles. É. Nossa. Eu adoro Beleza. Um tanquinho. Beleza. Tá bom. Segura isso. Pega esse braço. Aí, mais um. Esse é o... Fazendo, Stacy. Sabe com isso? Stacy. Você é tão certinho, amor. Se diverte. Pera, eu só tô brincando com você. Aham. Me bate, vai. Sei de nada, não. Ah. Opa. Vamos entrar, vem. Bora. Ai, olha. Olha as peças. Não ficaram ótimas? Ah, legal. É. E aí, Michael? Oi. Oi. Tudo certo aí? Obrigada por vir. Valeu pelo convite. Oi, Darcy. E aí, beleza? Ah, beleza. A gente tá arrumando os mostruários. Ah, eu vou montando isso aqui. O evento de lançamento é muito importante, não só pra mim, mas pra Darcy e pra empresa. Mas eu não tenho falado muito com a Darcy desde a nossa briga sobre a sessão de fotos, então eu tô torcendo pra todo mundo se comportar direitinho. Não precisamos de barraco. Ah, oi. Oi. Oi, que alegria te ver. E aí? Tô tão feliz, hoje é o dia. Ai, tudo certo, meu mano? Bem, que bom te ver. Tá bom, amor? Tudo bem? Tudo bem. Animado. Oi, Johnny. Oi, tudo bom? Tudo e você? Ai, que legal. Oi, Florian. Como é que você tá, meu mano? Tudo bem? Faz um tempinho, né? É bom te ver. É. Então, hoje é o dia, né? Olha, se a gente vender mais de 25%, vai ser um grande sucesso. E Uau. Aí a gente vai pensar em expor tudo em outras lojas. Tá. Então vamos mandar ver hoje? O que é que vocês acham? Vamos Beleza, lá. Vamos nessa, vamos bora. Lá. Parabéns, meninas. Eu tô muito, muito orgulhoso de vocês. É sério. House of Eleven. Beleza, vamos lá então, meninas. Vamos abrir, vamos lá. A gente ficou animadinho, hein? É isso aí. Tô toda arrepiada, hein, gente? Vamos lá? Meninas? Ah, obrigada. Imagina. Tá pronta? Um, dois, Levanta. Três. Aê! Tá bem, beleza. Oi, bem-vindos. Tudo bem? Oi, e aí? Bem-vindos. Curti as asas nas costas. Legal. Olha, né? Elas vão te fazer voar. Esse lançamento é tão importante pra nós. A gente não vai deixar nenhum problema pessoal atrapalhar o sucesso da House of Eleven. A gente tem que deixar essa briga de lado por enquanto, para o lançamento ser um sucesso e para vender tudo. Acho que ele vai adorar Obrigada. Esse aqui. Na moral, eu não tô gostando do que o Florian anda fazendo. Essa história da sessão de fotos, isso tem que ser resolvido. Aí, vamos trocar uma ideia? Que papo é esse aí da sessão de fotos? A Darcy me contou tudo. Resumindo, parece que você tá tentando ser o modelo principal da marca? Você tá falando, cara? Você tá sendo agora, mano? Olha... Por que que você faria uma sabotagem dessa? Você... Faria que foto papo sem é esse? Consentimento dela? Não sai fora, não. Sacanagem. Quem sabotando? Mas você agiu pelas costas dos outros, não se comunicou. Eu acho que você pressionou ela a fazer a sessão de fotos. Você tem que assumir a responsabilidade. Você tá sendo de burro mesmo? Por que d'água você tem que falar sobre isso comigo? Não, não é seu trabalho, eu... cara. Isso... problema seu. Nada da sua conta. Eu não vou te dar... Será que você pode assumir a responsabilidade disso? Você tem que sua boca. Toma cuidado com o que você tá falando, tá não. bom? Eu vou a última vez. Pega perto de mim. Cara... Se você quiser continuar com isso, a gente em outro patamar, mano. Você tá me ameaçando? Eu não tô afim de falar com a ralé. Eu gosto é de ação, eu não gosto de papo. Não se mete comigo, tá bom? Não fala mais comigo. Essa foi a última vez.